macacada do meu Brasil. É com imensurável orgulho que a Top Tape faz de apresentar o mais louco, o mais grilado disque jockey do país. Uma salva de palmas para Big Boy. Aqui fala Big Boy apresentando o baile da pesada, o verdadeiro barato. Let's go, crazy people! Ah, você que é o Big Boy, aquele Big Boy do baile da pesada, você que é o Big Boy, é? It's not fair. Why did you lie? You don't care. You don't even try. You said it. With another guy laughing at me. Singing. While talking with my baby,
Bye.
Top, top, banca, como é o nome aí? Top, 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 top. Top, top, top.